Nossa, como é lindo aqui. Eu posso te levar a vários lugares que você nem imagina. Eu tô sonhando, não tô? Vem cá. Nos sonhos, um espírito ele pode encontrar com outros espíritos. E no seu sonho a gente tá aqui. Juntos. Somos iguais. Você me levou pra um monte de lugar bonito enquanto eu tava sonhando, não foi? Tinha um cheio de rosa branca. E quando você acordou, tinha uma rosa branca do seu lado. Aí eu vi que você tava me protegendo. Daniel, mas a rosa morreu. É porque eu fiquei triste, Viviane. Você tá esquecendo de mim. Eu não vou esquecer você, nunca. Você deu o cordão do anjo pro meu pai. Você não podia ter feito isso. Era um presente meu. Eu só queria consolar um pouco o Ricardo. Achei que você fosse gostar do meu gesto. Eu não quero que você se aproxime do meu pai, Viviane. Ele não tem o direito de tirar você de mim. Me tirar de você? Eu não tô entendendo por que você tá falando isso, Daniel. A gente é amigo. Eu não sou um amigo, Viviane. A gente já viveu uma vida juntos. Uma vida do passado. E eu não vou perder você. Eu não gosto quando você fala assim. Meu pai quer tirar você de mim, Viviane. E eu não vou deixar. Eu não posso deixar. Se afasta dele. Daniel, eu quero acordar, eu quero acordar! Chega, eu não quero! Eu quero acordar! Você gritar. Isso. Ai, cara, foi horrível. Foi horrível. Foi horrível.